Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Espero muito, muito que sim. Hoje eu vim fazer uma andança aqui no quintal e mostrar as plantas, o quintal, do jeito que ele está, gente. Deu uma chuva muito forte à noite, então os vasos, eles estão sujos, né, dos respingos da chuva, aí junto com a terra, e os vasos não ficam assim tão lindos, tão limpos. Então, eu não tive tempo de limpar e eu vou mostrar do jeito que eles estão. Eu já falei em outras ocasiões que o meu quintal, né, as minhas plantas, elas são plantas de quintal, tá? Tem cheiro de mato, então são assim, de acordo com a natureza, né? Estamos na época da chuva, então elas ficam mais sujinhas, com folhas nas folhas, mas o que eu quero mostrar mesmo, gente, são algumas plantas, vou mostrar 10 plantas que se desenvolveram bastante, plantas que precisam de tutores, né? De tutor para se desenvolver. Aqui eu tenho este lindo, que é o paraíso verde, o filodendro, um paraíso verde. Olhem aqui suas folhas, gente, como estão. Folhas lindas, lindas, bem grandonas. E este paraíso verde, gente, ele está neste tutor aqui, ó. Meus tutores também são assim, alternativos. Tem até uma cordinha aqui, porque a planta chegou no final, né, do tutor aqui. E eu precisei colocar essa cordinha para ela não cair. Ou seja, ela está precisando urgentemente, gente, de um... aumentar esse tutor, ou seja, eu vou trocar o tutor, aumentar, porque o paraíso verde, ele é um dos filodendros, gente, que cresce muito rápido. Tanto que eu vou mostrar hoje só esses grandões que eu tenho aqui no quintal, plantas que precisam de tutores. Ou seja, enquanto isso, nós vamos fazer uma caminhada, né? Ver como estão aqui essas belezuras, essas maravilhas da natureza. Aqui eu tenho este outro lindo, que é o filodendro White Princess tricolor, gente. Vejam só esta maravilha da natureza. O White Princess, ele é bicolor, ou seja, branco e verde, mas ocorre uma variação, que é uma variação assim bem rara de acontecer, mas assim, digamos, de um lote de filodendros que são colocados no mercado, né, os que são prontos, estão prontos para serem vendidos, de um lote bem grande ocorre em alguns casos, um ou dois, e eu tive sorte. Olhem só aqui, que coisa linda. Gente, não é o Pink Princess não, tá? É o White Princess tricolor. Bem raro este filodendro, né? Porque já que é uma variação. E esta variação, gente, ela já segurou, né? A gente chama, ficou. Porque a maioria das variações que ocorrem nas plantas, às vezes ocorre em uma folha e depois as outras folhas não nascem mais, né? Com variação, continua normalmente. Mas esta aqui, ó, dá pra ver aqui o caule dele, todo na cor rosa, subindo aqui no tutor. É um filodendron que não está tão grande, mas pelo tempo que ele chegou aqui no quintal, gente, ele desenvolve rápido. Por isso eu trouxe ele para mostrar. Esta aqui é uma folha nova, ó. Tem as três cores, branco, rosa e verde. Aqui, ó, na pontinha eu tenho o branco. Não vou pegar muito porque faz mal, né, a gente pegar nas plantas, principalmente folhas novas. Podem ocorrer queimaduras, né, as folhas queimam e não se desenvolvem. Então, este aqui é a segunda planta, outro filodendro, né, maravilhoso, que se desenvolve muito bem no tutor. Mais um tutor aqui alternativo. Então, vamos continuar aqui, gente, tá? E vamos ao longo do quintal, né? Vamos descobrindo, vamos vendo as plantas que estão grandonas, que são cultivadas em tutores. E cada vez mais eu tenho que ir aumentando esses tutores, porque as plantas já começam a ficarem maiores do que os tutores. Este aqui, gente, é um epipreno. Lindo, lindo, com suas folhas todas entrecortadas. E ele está neste tutor. Gente, quando ele chegou, ele veio neste tutor aqui, bem menor do que o tutor.
Ou seja, ele já cresceu, ó. Já passou do tutor, eu coloquei um outro tutor. E pelo jeito, gente, em breve eu terei que colocar mais um tutor, ou seja, aumentar este tutor aqui, porque ele já está ameaçando passar também do tutor. Lindo, lindo. Então é uma das plantas que tem um desenvolvimento muito rápido aqui no quintal do Tapiri Amazônia. Ah, gente, aproveitando, tá? Que quem está assistindo, que está gostando muito deste vídeo, de acompanhar o canal, tá? Não esqueçam de se inscrever, compartilhar com os amigos, pois assim vocês estarão ajudando muito, muito o quintal do Tapiri a se desenvolver mais. E eu só tenho muito, também muito a agradecer a todos. Aqui, gente, esta aqui é a quarta planta, já tô... Tem que cuidar para não perder a conta, né? Que eu falei que são 10 plantas que eu vou mostrar. Esta aqui é a linda Monstera Oblíqua Peru, com suas folhas todas entrecortadas, né? Com esses furos, né? Nem entrecortadas, tá? São com furos mesmo. E é uma monstera que ela ainda é uma monstera rara, tá, gente? Preço elevado no mercado, mas é uma monstera muito linda. Esses furos ainda estão pequenos, mas aqui já nasceu alguma folha com os furos bem maiores. Ou seja, esses furos, gente, eles dominam todas as folhas, ou seja, toda a folha. E aí ficam só pequenas parcelas, né, das folhas. A maioria fica só esses furos bem grandões. Então ela ainda vai se desenvolver muito mais, gente. É uma planta também que eu acho linda, linda. Eu cultivo com todo carinho. Tem um desenvolvimento bem rápido. Mais uma das plantas aqui no tutor. Ou seja, e ela vai embora, gente. Linda, linda, linda. Ó. Monstera Oblíqua Peru. Vamos ver o que eu tenho mais por aqui. Ou seja, nós estamos fazendo uma andança, né? E descobrindo as plantas plantadas nos tutores. Olhem esta outra aqui também. Esta jiboia, ó. Nome popular, né? Nós chamamos de jiboia. Tem um desenvolvimento rápido. Também já está chegando no final do tutor. Vou baixar mais um pouquinho, gente, para vocês verem. Ó, aqui são as folhas, ó. Bem grandes, né? Olha ali os... Como eu falei no início, vasos sujos porque choveu hoje à noite. Meu quintal tem cheiro de mato, ou seja, cheiro de terra, cheiro de mato, né? Olhem que linda também, tá? Desenvolvimento rápido. E assim eu vou construindo, gente, o quintal do Tapiri, né? As plantas que são de tutores vão crescendo, eu vou aumentando os tutores, eu vou substituindo. Aqui eu cheguei no que eu chamo de famílias dos serrotes. Olhem que lindo este aqui, gente. Olhem o tutor dele, ó. Lá. E aqui suas folhas estão assim bem grandonas também. É mais uma das plantas que em breve eu terei que trocar de tutor. Olhem só aqui, já chegou no final do tutor. Ela está bem aqui, ó, já vai nascer mais folhas novas. Aqui, gente, eu tenho esta outra, né, da família dos serrotes. Olhem só que maravilha. Vejam se não é um encanto. Também outra planta em tutor, que tem um desenvolvimento rápido, ó. Folha nova nascendo aqui. Vejam só se não é um encanto, né? Então, eu tenho várias plantas. É claro que tem aquelas plantas que têm desenvolvimento lento, né? Num outro momento eu posso mostrar para vocês, tá, gente? Aquelas plantas que estão em tutores aí há muito tempo. Que aos pouquinhos elas se desenvolvem. Mas um desenvolvimento muito lento, tá? E agora essas não. Olha só. Mais uma vez aqui o serrote, né? Coisa mais linda. São folhagens assim que eu... tenho aqui no quintal, né, há muito tempo, gente. Eu amo todo tipo de plantas, mas eu gosto também muito, muito das folhagens.
que solzinho passando, né? O solzinho é meu companheiro. Onde eu estou, ele está. Olhem, este outro filodendro, o marmorata, ele tem assim mesmo, tá, gente? Suas folhas nesta coloração amarela, ó. Principalmente as folhas novas, né? Aquelas folhas mais antigas já vão ficando mais verdes, mas assim, as mais novas, elas têm essa coloração aqui, marmorata. Lindas, lindas também. Este filodendro eu fiz muda de um outro meu que eu tenho, que está grandão, gente. E olhem só, isso aqui já é muda, já está passando do tutor. Em breve terei que aumentar este tutor, né? Vamos ver aqui, gente, o que mais nós temos. Ah, vamos ver esta linda aqui. É a Rhabdospora tetrasperma. A mini costela de Adão, como muitos chamam. Mesmo não sendo, né, uma mini costela de Adão, mas como é muito parecida, nós chamamos com nome popular. Então, gente, essa é a maior que eu tenho aqui em comprimento. É claro que suas folhas são assim, minis, lindinhas, né? Verdadeiros encantos. Mas em altura, gente, ela tá indo embora. Eu vou fazer uma passagem aqui, tá? Vai aparecer algumas paredes que não são lindas, que é aí da casa da vizinhança, né? Mas é importante eu mostrar onde é que ela está no tutor, a altura dela, gente, ó. Que ela vai embora, gente. Vocês não têm ideia, ó. Foi embora. Foi embora mesmo. Coisa mais linda e grande, né? Eu tive que, assim, colocar aqui, eu acho que é perna manca que a gente chama para essa madeira, para servir de tutor para ela. Ou seja, porque outra madeira, né? Outro tipo de tutor não ia dar. Ou seja, eu tive que improvisar esta perna manca como tutor, gente. Então vamos continuar aqui, né? Para ver essas monstruosidades que estão em tutores. Tá tudo molhado porque deu uma chuva maravilhosa, gente. E isto aqui é muito bom. Eu gosto demais, né? Chuva no quintal faz muito bem. Ah, tá. Este aqui é o outro filodendron rubro, que também se desenvolve muito rápido. Eu fiz esta muda, gente, há pouco tempo, ó. Tem que prender até ele mais um pouco aqui. Eu fiz há pouco tempo, ele nem sentiu assim. Eu tirei do outro meu, nem sentiu. Já foi segurando no tutor aqui, olha só as suas raízes. Foi criando raízes novas, foi segurando no tutor e está aqui maravilhoso. Aqui, gente, eu tenho o nosso lindo Pink Princess, que também, tá? É uma das plantas que se desenvolveu muito bem aqui no quintal. Olhem só que coisa linda. Folhas imensas, ó. Se desenvolveu muito bem em tutor também. E está um encanto, gente. É difícil, né, a gente ver assim o Pink Princess com essas folhas tão grandes, né? Olhem só o tamanho desta aqui, ó. Vejam só o tamanho, grandona. Vejam se não é um encanto, né, gente? Então são plantas que, se realmente a gente não colocar em tutor, elas não se desenvolvem. Gente, esta planta aqui, ó, este outro filodendro, tem fama de que tem um desenvolvimento lento. Mas aqui eu acredito que eu acertei, né, no substrato, no lugar, né, no ambiente. Porque as plantas, gente, para elas se desenvolverem, é um conjunto. Tem que haver um conjunto de coisas. É substrato, é o lugar onde a gente coloca elas, no clima, né, microclima. Esta planta que está se desenvolvendo rápido aqui neste tutor, não se desenvolveria rápido se eu tivesse colocado ela lá no pátio ou lá no início do quintal. Ou seja, mas aqui ela amou, né? A gente tem que aprender com elas. Tipo assim, ah, não deu certo aqui, vou levar para outro lugar porque eu tô vendo que aquilo não está desenvolvendo. Então, gente, é mais um dos filodendrons de tutor. Já está passando do tutor, já está pedindo outro, tá? Vou ter que aumentar este tutor para que ela continue se desenvolvendo muito bem. É um filodendro muito lindo. Olhem suas folhas. Encantadoras, né? Então, gente, é isso que eu tinha para mostrar hoje para vocês, tá?
Fiquem com esta linda imagem do quintal do Tapiri Amazônia e até o próximo vídeo.